I rock skinnies. I rock skinnies. Uh-oh. I rock skinnies. I rock skinnies. I fresh. I'm an independent jerk. Oh. I fresh. Ei, não, please, não tem um boneco aqui de computador pra mim. Não, vai aqui. Não, não. Anda virar, vai pro YouTube, pô, ainda. Pode ir computador? Pode ir computador? Sim. Vai, você pode ir na net? Sim. TVAL? Não, chat, não, você já? Você já? Você já? Não, TVAM? Jerk, master, apenas, agora. Yay, pen. M, Alantiki, Jerk, Alantika, Trobe, Master, and okay, Eko, you sang? Riba, you too, Papa. Huh? Eh, the pin, that's right. Look at this, you know. Wait, Jerk, that. Eko, that, no, no. Look at the crow. Eko, brown. Hey, ato otro lolo ki. Agi ato nse a super lolo. Kore bi bula, bye. Kore bi bula, kore. Kore. Sigi jel no super lolo. Vamos, vamos. Vamos.